Pronto, VT de abertura, educação à distância. Diferentes formas geométricas se movem, cortadas pelas cores azul, verde, amarelo e vermelho. Se transformam na logo da Escola Técnica Estadual Professor Antônio Carlos Gomes da Costa. As cores e formas se misturam em fundo azul e vermelho. Abaixo e à direita da tela, o nome, Educação à Distância. Curso Técnico em Design de Interiores, disciplina Ergonomia. Competência 2, parte 3, Ergonomia. Entender as aplicações da antropometria às cargas e custos humanos do trabalho. Como tem no seu caderno, a aplicação do percentil é fundamental quando estamos trabalhando com tabelas antropométricas e conceitos de antropometria. Dessa forma, você deve estar sempre atento para quem você está projetando, qual o seu grupo de usuários, quem são as pessoas que estarão naquele ambiente e quais as atividades que elas irão desenvolver neste local. Para isso, a gente precisa ter muito claro qual é o público, para quê? Para que a gente utilize esses dados e saiba utilizar esse percentil. Por exemplo, se nós vamos projetar um espaço para crianças, será que a gente deve utilizar o percentil 5 ou 95? Claro que a gente vai utilizar aquele percentil 5, aquele percentil menor. Por quê? Porque se uma criança consegue ter esse alcance suficiente, provavelmente crianças maiores, adolescentes e adultos também vão ter esse alcance. Por quê? Porque parte de um alcance menor, onde essa população menor vai conseguir alcançar e também, consequentemente, os maiores irão alcançar. Diferente da gente utilizar um percentil 95, onde apenas as pessoas maiores com alcances mais longos conseguiriam alcançar aquele determinado objeto, aquele determinado prateleira ou armário, por exemplo. Para isso, a gente deve estar sempre atento a como escolher esse percentil. Por exemplo, nesse gráfico aqui ao lado, a gente pode perceber que a partir do momento que eu uso o percentil 5, eu estou excluindo 5% menor da população. Ok? E se a gente utilizar o percentil 95, iremos excluir 5% dos maiores seres humanos. Então, fique atento a isso para não causar confusão e a gente acabar se confundindo e aplicar os dados corretos, porém, para o público incorreto. Bem, mas não podemos esquecer de um grande detalhe, o homem médio. Como a gente viu no nosso caderno, não existe um homem médio. O que existe são medidas médias em relação a algum segmento corporal ou algum alcance. Não podemos esquecer que essa história que a gente está acostumado a ouvir de que fulano, beltrano, ele está à altura média, ok. Ele tem essa altura média em relação aos demais homens. Porém, isso não quer dizer que ele é um homem médio. Por quê? Porque alguns outros segmentos corporais, como a medida da mão, a medida da largura dos ombros, a medida do seu quadril, por exemplo, não vai estar em média em relação aos demais. O que a gente sempre precisa lembrar é que quanto mais segmentos corporais tivermos considerando, menos esse homem será médio. Então, não existe homem médio, isso tudo são falácias, ok? Então, não esqueça dessa dica para que a gente não saia por aí dizendo que o homem é médio, que a mulher está na média e acabe errando, principalmente na hora de projetar. Nunca devemos projetar ambientes ou mobiliários ou equipamentos para o homem médio, porque esse homem médio não existe, ok? Então, sempre lembrar qual o percentil a gente deve utilizar, qual o percentil que a gente deve considerar e para qual usuário a gente deve projetar para que a gente utilize os dados antropométricos da forma mais correta possível e consiga, de fato, criar um ambiente ou algum mobiliário adequado às medidas do corpo humano.
Estamos chegando ao fim de mais uma semana. Mas olha, isso não quer dizer que o conteúdo acabou, nem que seu trabalho acabou. Só está começando. Para isso, não deixe de acessar os fóruns, que é bem importante as discussões que a gente faz lá. Não deixe de fazer os exercícios propostos e também nunca deixe de pesquisar, pois essa pesquisa vai ser fundamental para que seu conhecimento fixe na sua mente. Então a gente vai dando adeus por hoje, porém, próxima semana tem mais com o assunto de metodologias e métodos para a criação de espaços ergonômicos. Até mais! Som direto, Luiz Vitor. Imagens, Juliana Aguiar, Leandro Gomes. Interpretação de Libras, Rafaela Briani. Audiodescrição, Jonara Medeiros Siqueira. Produção de vídeo, Joana Rodrigues. Ilustração, Miguel Machado. Edição, Alisson Lima. Professor autor, Rafaela Ferreira. Design Educacional, David Souza Nascimento, Maria de Fátima Duarte Angeiras, Renata Marques de Otero, Terezinha Mônica Sinício Beltrão. Coordenação do curso, Sadi Seabra. Coordenação Executiva, George Bento Catunda. Coordenação Geral, Paulo Fernando de Vasconcelos Dutra. Videoaula produzida em outubro de 2016,